Adquira os produtos da O Publicações, complete sua coleção e nos ajude a consumar os nossos projetos futuros. Todos os links estão na descrição. Thank you.
Adquira os produtos da O Publicações, complete sua coleção e nos ajude a consumar os nossos projetos futuros. Todos os links estão na descrição. Olá, pessoas inteligentes, e olá também aos que creem que a Terra é uma bola molhada giratória. Depois de muito tempo de análise sobre a real causa dos eclipses solares na Terra plana, chegou o momento de desvendarmos este grande mistério. Mais uma vez, eu repito, se você é novo no tema Terra plana, antes de realizar perguntas infantis com aquele ar de superioridade do tipo se a Terra é plana, porque quando no Japão é dia, no Brasil é noite, peço para que pesquise esses assuntos já superados aqui na playlist Terra Plana no canal. E se você não tiver tempo para pesquisar, sugiro que adquira o livro O Universo que Não Te Apresentaram e tire todas as suas dúvidas de uma vez só. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Segundo a pseudociência moderna, os raios solares atingem a superfície da Terra bola de forma paralela uns aos outros. Este também é o motivo da diferença de temperatura entre diversos países, estações do ano, etc. O modelo da Terra bola precisa que os raios solares cheguem paralelos uns aos outros na Terra, para sustentar o modelo heliocêntrico. Eu poderia falar sobre esta foto dos raios crepusculares para destruir este argumento de que o Sol está a 149 milhões de quilômetros de distância, mas isto ficará para outro momento. Mesmo sabendo que o Sol não está distante da Terra e que muito menos possui aquele tamanho gigantesco que nos dizem, vamos seguir a linha de raciocínio do modelo da bola. As agências espaciais nos mostram animações computadorizadas e alegam ser fiéis ao momento de um eclipse solar. Reparem no tamanho da sombra da Lua projetada na Terra. Bastante pequena, não? Repare também nos raios solares. Para explicar as estações do ano, os raios são paralelos, mas para explicar um eclipse solar, os raios mudam de posição? Por que será que a maioria das pessoas não questionam essas simples coisas? Assim deveriam ser os raios solares, segundo a pseudociência moderna, e não como nos apresentam durante um eclipse. Mas por que eles mudam a direção dos raios solares? Por um simples motivo. Eles têm um problema muito grave no modelo Terra-bola molhada giratória, que se chama sombra. Independente da fonte de luz, pode ser o Sol ou uma luz artificial, a sombra necessariamente é do mesmo tamanho ou maior que o próprio objeto. Não existem sombras menores do que o objeto. Olhem essa imagem da sombra das nuvens na superfície da Terra. Isto é uma imagem aérea. Olhando de cima, elas parecem quase do mesmo tamanho das nuvens, mas quanto mais perto do solo chegamos, maiores se tornam as sombras. Então, eles precisam mentir para você para justificar que o eclipse solar seja realmente a projeção da sombra da Lua na superfície da Terra. Segundo a pseudociência moderna, a Lua tem 3.474 km de diâmetro, o que resultaria em uma sombra de aproximadamente milhões de quilômetros quadrados. Mas, no último eclipse solar visto dos Estados Unidos, somente uma faixa de 112 km de largura foi atingida pela tal umbra do eclipse, excluindo assim a penumbra, mas ninguém questiona isso. Vamos ao experimento. Aqui temos uma fonte de luz que representa o Sol, uma esfera que representa a Lua e um quadro branco que representa a superfície da Terra. Veja como a sombra sempre é maior do que o objeto, ainda mais quando afastamos mais e mais o quadro receptor.
Outro problema no eclipse solar do modelo heliocêntrico é o movimento de zigue-zague da suposta sombra da Lua. Vejam a animação oficial do eclipse de 21 de agosto de 2017. Repare que a suposta sombra não segue uma reta como esperado no modelo em questão. Bom, mesmo quando tiramos lá do mapa Mercator e trazemos aqui para o modelo do globo mesmo, ó, ele não faz sentido, porque ele tem um sobe e desce, ele é meio que um zigue-zague, né? E não é condizente com o modelo que é apresentado para a gente, com a Lua girando perfeitamente em torno da Terra. Então essa suposta sombra aqui não faz sentido. Outra pergunta que eu gostaria de fazer e que vocês pensassem numa resposta é: se o Sol e a Lua estão os dois a pino na América Central, por que que o percurso do eclipse passou lá em cima nos Estados Unidos? Né? Se eles estão a pino aqui na América Central, seria meio-dia solar por aqui. E por que que a sombra passou lá em cima, a suposta sombra passou lá em cima nos Estados Unidos e não aqui na região da América Central? Alguns canais terraplanistas já postaram suas explicações para o eclipse solar. Deixo bem claro que respeito a opinião deles e gostaria que a recíproca fosse verdadeira. Alguns continuam pensando em sombra, que nada mais é do que um conceito heliocêntrico, e acabam achando que o eclipse solar na Terra plana acontece também pela sombra da Lua. Há algum tempo, a filmagem de um eclipse solar a partir de um avião chamou muita atenção de alguns terraplanistas, que começaram a pensar que orbes transparentes ou semitransparentes cobriam a iluminação solar, começando assim a divulgar como verdade. Como já disse e repito, eu respeito a opinião de todos, mas quando temos uma solução com embasamento científico e respaldo em experimentos reproduzíveis, as coisas ficam mais claras para o entendimento de todos. Agora, direi a vocês o real motivo de acontecer um eclipse solar, deixando bem claro que esta é minha opinião e é baseada na ciência experimental, na ciência de verdade. Na mesma filmagem que alguns amigos entenderam que orbes causavam eclipse, eu comecei a notar que o Sol perdia força, como se ele estivesse realmente fraco. Então, no mesmo instante, pensei na polarização da luz causada por um campo magnético, assim como ocorre nos eclipses lunares. Comecei a dedicar meus estudos para o comportamento da luz diante de campos polarizadores e cheguei no efeito Faraday. Para quem não conhece Michael Faraday, ele foi um físico britânico que viveu entre os séculos 18 e 19. Efeito Faraday é um fenômeno de polarização da luz através de relações entre a eletricidade e o magnetismo. O aparelho utilizado na percepção deste efeito foi simplesmente um pedaço de vidro grosso e um eletroímã em forma de ferradura, onde uma luz que emerge do vidro tem seu plano de polarização modificado pelo campo magnético. O efeito Faraday demonstrou a íntima relação entre as ondas de luz e o eletromagnetismo. Sabemos atualmente que o efeito é causado por pequeninas correntes elétricas dentro de átomos individuais. Quando colocadas em um forte campo magnético, essas correntes são ligeiramente modificadas dentro do átomo. Essas modificações produzem a rotação do plano de polarização. Vejam estes experimentos. Dê uma olhada nisso. Temos uma fonte de luz aqui e um filtro polarizador na frente dela. E aqui um outro polarizador, e os dois estão a 90 graus entre eles. Quando torcemos, percebemos que muita pouca luz atravessa. Passa um pouco de luz por estarem imperfeitos em relação a 90 graus. Veja agora um vídeo real, com zoom, de um eclipse solar.
Para quem quiser pesquisar mais, procure em inglês como Faraday Effect, porque no Brasil vocês já sabem, né? Muito pouco material. Em 2015, uma jovem cientista, Cleo Loi, conseguiu provar a existência de tubos de plasma na atmosfera. Para nós, atmosplana. Vou deixar o link da matéria completa aqui embaixo na descrição do vídeo. Se isso realmente for verdade, saibam que o plasma é capaz de polarizar a luz. Então, podemos criar diversas hipóteses para o eclipse solar. Plasma mais campo magnético, plasma mais plasma, campo magnético mais lua, plasma mais lua, e assim por diante. A realidade é que quem sabe da verdade não nos conta como realmente é. Mas que o efeito Faraday é a explicação mais plausível, isto não resta dúvidas. Se gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe e comente aqui embaixo.